Vamos lá, pessoal, primeira partida do dia, vamos ver como é que ela vai reagir, né, nessa primeira. Tomara que ela não me passe vergonha. E esse vídeo é mais para mostrar para vocês o som, né, do escapamento, que esses dias aí o pessoal tava cobrando que eu não gravei, mas eu vou tentar fazer uma filmagem boa, tanto ela parada quanto ela andando, tá? Só para vocês escutarem um som que tem esse Yoshimura Trioval aí, tá bom? Vamos lá então. Pois é, esse aqui foi o teste, né? Fiz o teste aqui para vocês escutarem o som do escapamento aqui da moto, tá? Então assim, cara, vamos ver se vai ser melhor, né? O áudio com essa GoPro aqui. Tomara que seja um pouco mais fiel pelo menos, tá? Porque pelo celular é bem complicado. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Tá aqui a moto, tem que dar uma revisão nela ainda, que ainda tem umas viagens para fazer e tem um tempo que eu não faço. Então é isso aí, pessoal, muito obrigado por acompanhar o vídeo e até mais.